Educação à Distância, mudando realidades. Saudações, pessoas! Sejam bem-vindos aos cursos do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Rondônia, UIFRO, Campus Porto Velho, Zona Norte. Você está na Licenciatura em Pedagogia EAD. E eu sou a professora Anabela Barbosa. Juntinhos estamos na jornada de metodologia dos trabalhos acadêmicos científicos. E a trilha é resumidinho de metodologia. Você quer saber qual que é o episódio de hoje? Então me acompanha! Bom, nesse episódio vamos tratar sobre instrumentos de pesquisa. Para que, que servem os instrumentos de pesquisa? O nosso objetivo é identificar quais são os instrumentos e como eles devem ser utilizados. E, para a gente discutir esse assunto e conversar a respeito, passarei a minha audiodescrição. Eu sou uma mulher parda, de cabelos pretos na altura do ombro. Estou com um vestido, até que está combinando com o estúdio hoje, hein? <laughs> com a formas geométricas, o fundo branco, formas geométricas em tons de cinza e amarelo claro. É, ao fundo está a plotagem dos, dos estúdios com o fundo branco e conectores cinza, e o meu sinal para a comunidade libras é Anabella. Bom, nesse episódio então, nós vamos conhecer quais são os principais instrumentos para coleta de dados. É importante que a gente saiba quais são esses instrumentos, ah, mas assim, aprofundar em cada um é, é bastante difícil. Eu não vou facilitar a vida de vocês. Não vou facilitar a vida. De... É verdade, professora, é verdade. É muito difícil. Porque para você conhecer cada um desses instrumentos de coleta, é necessário que você aplique a pesquisa usando esse instrumento. Só assim você consegue vivenciar toda a, todas as etapas por qual esse instrumento é, necessita ser executado. Então a gente vai dar uma panorâmica desses instrumentos e é evidente que nós temos aí um trabalho em grupo e esse trabalho em grupo, vocês o escolheram, né? Vocês estão em algumas, alguns instrumentos específicos. E é por isso que você tem que se aprofundar nesse instrumento para saber como aplicar esse instrumento de coleta de dados à pesquisa que vocês estão realizando. Então, vamos acompanhar aqui nos nossa tela interativa quais são esses instrumentos. Bom, a... Ah, as principais literaturas a respeito, né? então nós vamos recapitulando. Ó. Vou até voltar aqui para a gente pegar isso aqui, porque nós já estamos encerrando. Então, com relação à natureza, a pesquisa pode ser básica ou aplicada. Com relação à abordagem, a pesquisa pode ser qualitativa, quantitativa ou mista. Com relação ao tipo a pesquisa pode ser o que? Exploratória, descritiva ou explicativa. Com relação à técnica, com relação ao método, a pesquisa pode ser o que? A pesquisa pode ter um método dedutivo, indutivo, hipotético-dedutivo, dialético ou fenomenológico. E aí, com relação à técnica de pesquisa, além de outras tantas. A pesquisa pode usar a técnica da pesquisa bibliográfica, documental, experimental, levantamento, estudo de caso, ex post facto, pesquisação ou pesquisa participante. E o último tópico desse nosso circuito de metodologia são os instrumentos. Isso, existem vários instrumentos, tá? Então, vou fazer uma leitura, uma panorâmica dos instrumentos que eles estão dentro das técnicas de pesquisa. Então o instrumento é para quê? É para você coletar os dados. É a forma que você vai fazer, vai é como você vai fazer para obter os dados e as informações. Então você tem a técnica de observação, a técnica de entrevista, a... o instrumento de observação, o instrumento de entrevista, o questionário, o documento, a bibliografia, o grupo focal, e aí existem alguns outros que não são muito utilizados na, são menos utilizados, mas têm a mesma importância, que é a análise do discurso, a experimentação e a prototipagem. Bom, falando especialmente da observação. O que é a observação? A observação consiste na pesquisa, na, na coleta, na, no instrumento de coleta de dados em que você vai ao local, então ela é uma pesquisa in loco, em loco, e que você observa. Você observa. Você não interage. Não há interação nem com o ambiente nem com as pessoas. Você só observa o fato, a situação, o estado, a infraestrutura, as pessoas e você toma nota. Então, a observação é, uma das, é um dos instrumentos de pesquisa mais antigos, que é simplesmente você, simplesmente parece fácil, né? É você olhar e você observar. Mas essa observação ela é criteriosa. Então, para realizar uma observação, você tem que elaborar um roteiro dos elementos que você vai observar. O que, que você vai observar? Você vai observar a infraestrutura. Dentro de infraestrutura, você vai observar o quê? A construção, a, a, a influência do tipo de construção, a arquitetura, os materiais da construção, é, a, a disposição espacial do prédio. Quais são os elementos que você vai olhar na observação? Se você vai observar a sala de aula, como que está organizada a sala de aula? É, que tipo de materiais que o professor utiliza? Como que ele faz a interação com os alunos? Qual que é o roteiro da aula dele? Bom então numa observação não é simplesmente olhar, não, você tem que elaborar um roteiro para que você tome nota desses elementos que você está observando. Ok? E esses elementos eles têm que ser é, detalhados descritivamente a partir da sua observação, perfeito? A outra técnica que a gente tem é a técnica da entrevista. A técnica, eu digo, porque está dentro do, do procedimento, mas é o instrumento de coleta de dados. É a entrevista. A entrevista, ela geralmente vai ser realizada como? Entrevista é um tete a tete, né? Aqui, Geralmente é com uma pessoa. Mas ela pode ser realizada em grupo, mas na maioria das vezes ela é com a outra pessoa. Essa entrevista ela é um diálogo, uma conversa que você, enquanto pesquisador, realiza com uma determinada pessoa do seu objeto de estudo. Então, pode ser com o professor, pode ser com o diretor, pode ser com alunos, pode ser com os pais, os familiares, os responsáveis. Vai depender da intenção da sua pesquisa. E com quem? Né? Qual. Qual que é o público da sua pesquisa? Bom, e essa entrevista, ela também tem que ter um roteiro. Quais são as perguntas que serão feitas? Você vai perguntar o quê? Você vai perguntar sobre a formação desses professores, sobre quanto tempo que eles estudaram, sobre o que eles fizeram depois que eles estudaram, sobre é, como que foi a formação, quais são os professores, quais, foram, ou quais são as lembranças que eles têm, quais são... Então, você tem que fazer esse roteiro. Essa entrevista ela pode ser estruturada ou semi-estruturada. Estruturada se as perguntas são só essas, e você não vai ter liberdade para fazer outras perguntas ou semi-estruturada, que são esses tópicos maiores. Então, por exemplo, lembranças, formação, é, experiências. E aí, dentro desses tópicos, você tem uma liberdade para fazer outras perguntas. Então, ou ela é estruturada ou ela é semi-estruturada. Ok? Essa a entrevista ela permite um diálogo. Então não podem ser perguntas fechadas do tipo: você gosta da escola? Sim ou não? Né? Então aí não precisa ser uma entrevista. Aí vai ser outro instrumento. Que é o próximo instrumento que a gente vai falar? O formulário ou o questionário. Qual é a diferença entre formulário e questionário? Bom, a, a gente tem que o formulário ele é um instrumento de coleta de dados que você faz você elabora as perguntas. Essas perguntas podem ser fechadas ou abertas. O que são perguntas fechadas? Onde já tem as respostas. Por exemplo, em que ano você estudou na escola? 1980, 1990? Né? Em que década? 1960, 1970? Ele tem que marcar uma dessas. Tá? Ou ela pode ser aberta. Qual é, a lembran qual é a lembrança mais importante que você tem da época que você estudou na escola? E aí. Ele vai descrever, né? Você não sabe qual que é a lembrança dele. Então, essa é uma, um exemplo de uma pergunta aberta. Se for fechada, tem as alternativas para marcar. E aí, o formulário, você elabora essas perguntas e você entrega. Ou seja, você pode imprimir numa folha e deixar com as pessoas que vai, faz, vai preencher e depois você coleta. Ou você pode mandar, por exemplo, aqui utiliza muito o Google Forms formulário. Tem outros formulários como o Lyman é, e infinitos aplicativos de formulários na internet. Mas o formulário é assim: você entrega e a pessoa, a, peço, o, a pessoa participante da pesquisa, ela responde e depois ela devolve para você, tá bom? No questionário você vai junto, então podem ser as mesmas perguntas, mas é igual aquele pessoal do censo, sabe? Chega lá na sua porta. Então, quantas pessoas moram na sua residência? Aí você marca, você que vai marcar ali a resposta. Não é a pessoa que está respondendo que vai marcar. Quem vai marcar é você. Então, a grande diferença entre questionário e formulário é isso: é quem, res... né? quem marca a resposta. No formulário quem marca a resposta é a, a quem está participando da pesquisa e no questionário quem marca a resposta é você, o pesquisador, a partir do que o participante te informar. Além dessas técnicas nós temos outras. Vamos ver aqui quais são as nossas técnicas, as nossas, os nossos instrumentos. Então a gente já falou da observação, da entrevista, do questionário, formulário e a pesquisa documental. Bom, a pesquisa documental, quando você utiliza documentos, então o instrumento de coleta é, ou, ou na verdade, né, podem ser arquivos públicos. Ou arquivos particulares, ou fontes estatísticas, ou fontes não escritas. Pode ser não escritas, pode ser não escritas. Então, arquivos públicos. Geralmente, uma pesquisa documental vai trabalhar com arquivos públicos. O que são arquivos públicos? São documentos que estão acessíveis a qualquer pessoa. Então, documentos que estão num, em domínio público, estão na biblioteca municipal, na biblioteca estadual, estão é, no arquivo da instituição de ensino, na Secretaria de Educação Municipal Estadual. Então, esses documentos são documentos públicos, são documentos oficiais, é por isso que ela é uma pesquisa documental. Podem ser... Documentos particulares. O que são esses documentos particulares? Cartas, e-mails, né? são documentos, são documentos, mas que são particulares, ou seja, não são públicos. Só quem enviou e quem recebeu é que tem acesso a esse documento. Então podem ser documentos particulares também. E pode ser não escritos. O que é, que é não escrito? A pesquisa documental não escrita é quando você ouve a história de vida, quando você, por exemplo, estuda. Contos, quando você. Ou um, para o nosso caso aqui, o melhor exemplo seria a história de vida. Muitas vezes essa história de vida não está numa biografia, ela está apenas relatada. E por isso ela é um documento não escrito, é um documento oral. E aí, o, o dos últimos que nós vamos tratar são o um grupo focal. Vamos ver? Então, a pesquisa bibliográfica a gente já viu. O grupo focal, análise do discurso, experimentação e prototipagem. Todos os outros, análise, discurso, a análise do discurso, é, experimentação e prototipagem, eles são bastante da pesquisa aplicada, especialmente da área das exatas, não tanto na área das ciências, é, da, das ciências humanas. Mas há, sim, aplicações nesse sentido. Mas uma das que a gente vai utilizar é justamente o grupo focal. O que, que é o grupo focal? O grupo focal, a, o pesquisador ele seleciona um grupo. Né? A gente tem um tutorial específico sobre grupo focal e sobre linha do tempo também. Então ele seleciona um grupo. Esse grupo são pessoas que vocês escolheram é, por algum critério, então, ou critério de idade, ou critério de formação, ou critério de tempo de serviço. Tem que estabelecer qual é o critério para selecionar essas pessoas, ou são professores da escola, do ensino fundamental, ou do primeiro ano, ou do quinto ano. Né? Você tem que estabelecer qual, que é, o, qual que é o critério. E aí, esse grupo ele é focal, foca. é Ele foca naquela discussão. E aí, você faz alguns encontros, tem alguns encontros para você discutir sobre a temática que vai ser é, debatida com esse grupo. Lembrando, sempre que pesquisa, ela é voluntária. Então, quando você convida as pessoas a participarem da, da pesquisa, elas têm todo o direito de dizer não, não vou participar. Tá? Então, é uma discricionariedade, a pessoa pode dizer não. E aí, é sempre interessante fazer o convite para um número maior de pessoas para que você considere as negativas. E tem um grupo aí, geralmente a literatura recomenda aí, Grupo é a partir de três, tá, gente? Porque até dois é dupla. Hum? Então, a partir de três pessoas, são então quatro pessoas ou mais, aí eu tenho grupo. Então, quatro pessoas ou mais formam um grupo. E aí, esse grupo vai se reunir algumas vezes, vai usar é, aparelhos de gravação, áudio ou vídeo ou notação, e os resultados dessas discussões é que vai ser os dados que vocês estão coletando. Ok? Então, esse, essas são as digamos assim um dos principais instrumentos de coleta de dados que tem em ciências humanas em ciências sociais em é, ciências sociais aplicadas inclusive nas ciências exatas e onde que você pode saber mais sobre esses materiais bom onde você pode saber mais vamos ver aqui na nossa tela interativa você pode saber mais lá na biblioteca virtual sim na nossa biblioteca virtual você acessa a biblioteca e eu estou aqui ó no livro do, está é, carregando aqui, né, o livro do João Mata, né, lá na Biblioteca Virtual, e você tem aqui ó, todos esses títulos que nós falamos. Então, eu tenho aqui, ó, lá no capítulo 5, os procedimentos, a pesquisa narrativa, a pesquisa fenomenológica, o estudo de caso, a pesquisação, o levantamento, e eu tenho os instrumentos de coleta de dados. Olha só eles aí: a observação, o questionário, a entrevista, o grupo focal e os documentos. Então, se você clicar ali, olha, ele já vai direto para a página e vai passar aqui, vou ocultar, para a gente ver, olha, ele já vai explicar o que, que é o grupo focal. 6.6 ele vai tratar sobre grupo focal e especificar o que, que é o grupo focal. Se eu for fazer entrevista, vou lá, clico na entrevista, acesso o meu livro e ele vai explicar o que, que é a técnica de entrevista, e como que eu faço, né, como que eu coleto esses dados, é bastante utilizada na educação. Então, se você, de acordo aí com o seu, com o seu grupo, você vai escolher quais são, é, qual o texto que você vai ler aqui. Se for fazer a pesquisa documental, olha só. Opa, cadê? Aí, subi aqui, deixa eu voltar. Acho que eu. Documentos. Isso. Aí eu vou para pesquisa documental, ó. Deixa eu só ocultar aqui pra gente ver. E aí, para alguns estudiosos, documentos têm sido pouco utilizados e tal. Então, cada um desses elementos está aqui no nosso livro. Se você vai fazer entrevista, se você vai fazer o questionário, lembrando que aqui o questionário tem algumas. Né? Olha, alguns elementos para você elaborar as, as questões, que é muito importante. Como eu falei, se elas vão ser abertas, fechadas, estruturadas, semi-estruturadas. Então, aqui tem todo, todas as orientações de como vai ser essa construção. Então, basta você acessar o livro lá do João Mata, Metodologia da Pesquisa em Educação. Ele tem uma panorâmica sobre isso, ok? E aí, evidentemente que. A gente, opa, a gente volta aí e vai lá no nosso texto. Sim, lá no nosso texto, porque aí a gente tem que continuar a nossa edição, na é verdade. Então, ó, coloquei a finalidade, coloquei a técnica, e aí depois eu tenho que colocar o quê? Então, voltando aqui no nosso instrumento, eu vou ter que colocar aqui qual é o instrumento de coleta de dados. Então, para a coleta de dados desta pesquisa será usado o que o grupo focal e aí você vai ter que dizer quem é esse grupo focal né este grupo será ou foi constituído constituído opa constituído opa constituído é a partir do critério é, de tipo de formação ou o critério de é, atuação, considerando os professores que mini ministram aula no quarto. No quarto ano, por exemplo, né? E aí, o que mais? Aí, tá, né? você continua. É, este grupo terá reuniões a cada 15 dias e para o registro dos dados será utilizado Opa, utilizado a gravação em vídeo: babá. Ou, né, de repente, é outra, é outra técnica, é outro instrumento. Então, para a coleta de dados desta pesquisa, é lógico que você pode escrever outro texto, né, gente? Não tem que ser esse que eu tô escrevendo aqui. A gente tá dando uma exemplificação. Né? Utilizaremos o questionário então deixa eu só colocar aqui utilizaremos o questionário é que será ou que conterá que conterá conterá conterá, conterá dez perguntas dez perguntas é, sendo cinco abertas e cinco fechadas sobre os temas lembrança, lembrança, lembranças, formação, etc. Este questionário será aplicado no período de abril a junho na E aí você continua. Né? Então, percebam para cada instrumento de coleta, você tem que dizer como ele vai ser utilizado. Então você tem que fazer a descrição de como você vai coletar os dados usando esse instrumento, ou seja, como esse instrumento está sendo utilizado para coletar os dados. Ok? Então, para isso, evidentemente, você vai ter que ler, na é verdade. Você vai ter que ler e você vai ter que acessar aí a biblioteca virtual e consultar os nossos títulos Pesquisa em Educação, da Menga Lutsky. ah o Pedrinho Demo, ah, Pedrinho, ai, adoro o Pedrinho, em Prática, Ciência e a, a recomendação do João Mata, que a gente utilizou aqui nesse episódio, Metodologia da Pesquisa em Educação. Lembrando que existem outros títulos lá, e você pode fazer, é, é, você pode acessar esses títulos e consultar outras obras. Mas é claro, aqui estou fazendo generalizações. Para você conhecer e saber exatamente como funciona, você tem que ler. Aguarde os nossos próximos episódios. Até a próxima, Bonanças! Educação à Distância, mudando realidades.